Não sou mentiroso. Matei milhares. Eu abasteci mais viciados que as três maiores empresas farmacêuticas juntas. Roubei crianças de seus pais, esposas de maridos. Apaguei gerações inteiras. Mas mentir, isso eu nunca fiz. O resto são ofensas contra a humanidade. Mentir é uma ofensa contra si mesmo. Sou o chefe da organização Santa Blanca, que você chama de cartel. Eu tive um sonho. Sonhei com uma terra onde podíamos plantar nossa coca, produzir nossa cocaína. Onde podíamos tocar nosso negócio, livres da interferência da polícia, do governo, do exército, dos Yankees. No meu sonho, uma voz feminina me perguntou: Swain, Mirro, e se você tivesse seu próprio país? Como Moisés, guiei meu povo para a terra prometida, Bolívia. Viemos pra cá, compramos os campos de coca. O que não deu pra comprar, tomamos. Compramos a polícia, o exército, os juízes, os políticos. Estávamos na iminência de nos tornarmos o próprio governo. Perto de realizar meu sonho. De criar um narco-estado. A nação de Santa Blanca. Semana passada, detonaram um explosivo tosco do lado de fora da Embaixada dos Estados Unidos em La Paz, Bolívia. Dois fuzileiros da guarda foram feridos. Dois dias depois, um agente da CIA no centro da Bolívia nos forneceu essas imagens. Nossos analistas identificaram o indivíduo nas fotos como sendo o agente especial do DEA, Ricardo Rick Sandoval. Meu amigo. Sandoval estava há 6 anos investigando a indústria local de cocaína. Na nossa opinião, Sandoval é que era o alvo da explosão. O que a bomba na embaixada não havia conseguido realizar foi completado pessoalmente. Sandoval foi capturado, torturado e morto. Depois, o seu corpo foi abandonado. Temos que recuperá-lo. Nosso alvo, o grupo responsável pelo atentado na embaixada e pela morte do agente especial Sandoval, é a organização de tráfico de drogas mais conhecida como Cartel Santa Blanca. Ontem, eles eram apenas narcos. Hoje, eles são narcoterroristas. Inicialmente, o governo boliviano resistiu ao cartel mexicano. Formaram a unidade, uma unidade de forças especiais bolivianas. Não saiu como planejado. Milhares de corpos depois, o governo boliviano implodiu em si mesmo. Políticos, policiais e jornalistas viraram espécies em extinção. Sem outras opções, o novo presidente fez um acordo com Santa Blanca. Parem de matar nosso povo, que nós olharemos para o lado. Desde então, Santa Blanca transformou a Bolívia no centro do comércio de drogas da América do Sul. Com seus amigos no México, eles também têm uma rota livre para os Estados Unidos e o Canadá. O único jeito de parar Santa Blanca de uma vez é desmantelando-o completamente, pedaço por pedaço. O cartel é organizado em 4 operações. Produção, contrabando, segurança e influência. Acima de tudo isso está el jefe de los jefes. Chefe dos chefes, El Sueño.
O agente que eles mataram, conhecia? Ele era um amigo meu. Sinto por sua perda. Eu poderia dizer que são ossos do ofício, mas não fica mais fácil. Imagino que esteja aqui há um tempo. Tenho vivido como Karen Bowman, funcionária de assistência internacional, faz uns 5 anos. Significa uma vida difícil, mas como disfarce é o suficiente. Pelo menos inclui um helicóptero. Como você entrou no país? Fui de classe executiva de Manaus. Estou revigorado e pronto para trabalhar. Só fui pegando carona desde Barranco, Peru. E quanto a você? Eu peguei um ônibus em Jujuy, Argentina, e bebi até chegar em Vilazón. Ninguém quer lidar com um bêbado no ônibus. Isso explica porque você cheira a bunda. Ouvi rumores sobre vocês. Eu era uma oficial de campo novata em Moscou durante o golpe. Falaram que vocês estavam envolvidos. Deve ter sido outros. Nunca estivemos lá. Não é todo dia que se conhece uma lenda urbana em carne e osso. Devia falar pro meu filho. Talvez ele ouviria quando peço pra tirar o lixo. É difícil ser alguém que não existe oficialmente? Você que me diz, Karen Bowman. Assistência internacional. Estou certa de que já viram as metas horríveis de que os humanos são capazes quando não há repercussões. Mas vou dizer uma coisa. Não importa como compartimentalizam ou se dessensibilizam, não tem como se prepararem para esse sonho. Ele tem um traço religioso que beira o delirante. Fez votos de pobreza, castidade. Se ele não tá nessa pro tchote azul dinheiro, tá nessa pelo poder. Essa força-tarefa conjunta é da CIA, DIA e JSOC. Eu sou o fantasma da casa para esse passeio. Bem-vindos à Operação Regicida. Nossas instruções apontaram um contingente de locais. Os Catares 26. Eles são um grupo de rebeldes que tem mostrado resistência à unidade e ao Santa Blanca. Vamos encontrar o líder Pac Catari assim que aterrissamos. Bolivianos já têm o histórico de odiar nós e Yanks, mas vamos torcer para que o inimigo do meu inimigo seja meu amigo. Mas não deem as costas para ele. Eu não. Quatro soldados. Esta é a ajuda que prometeu. Que Sandoval prometeu. Um Yankee morre. E vocês mandam um punhado de soldados. Centenas de bolivianos morreram pelas balas de Santa Blanca. Quando virão minhas centenas de soldados? Como americanos, não estamos aqui, lembram? Esses soldados são as melhores equipes de operação secreta que nosso país oferece. Com a ajuda deles, não precisamos de centenas. Conhece a palavra Huber, senhora Bowman? Conheçam Pac Catari, líder do grupo de resistência Catares 26. Vamos trabalhar com os rebeldes para desestabilizar o Santa Blanca. Eles têm lutado contra o Santa Blanca e oficiais bolivianos corruptos há quase 6 anos. Temos que coordenar alvos. Não há tempo para isso. Sabemos a localização do Amaro. Amaro? Encontraram ele? Amaro é um dos fundadores do Catares 26. Mais do que isso. Nosso grupo se baseia em suas ideias. Sem suas teorias sobre um proletariado agrário, não haveria resistência organizada contra o Santa Blanca e a corrupção em nosso governo. Amaru tem que ser salvo. Se vocês ajudarem meu povo, podem conquistar a minha confiança. Onde ele está? Não sabemos exatamente. Sabemos que ele está na província, que há um tenente do Santa Blanca que sabe onde ele está. Eu vou ligar para a Activity, ver se encontram mais informações pelas ondas sonoras. Comecem a procurar esse tenente e me informem de tudo via telefone por satélite. Boa caçada. Salvar a Maru é importante para nossa causa, Yankee. Não mate o tenente do Santa Blanca antes de ter a chance de fazer perguntas a ele.
Hora de merecerem seus salários, pessoal. Vão com tudo. Admito que não estou confortável trabalhando com Pak Katari e esses rebeldes. O tipo de ideologia deles sempre acaba com mais corpos na Terra. O que tá... achando dessa operação, Nomad? No fim das contas, essa é uma missão de vingança. Temos que nos focar em acabar com isso rápido, antes que a gente se atole entre as políticas locais e uma rajada de balas do cartel. Primeiro objetivo, encontrar aquele tenente do Santa Blanca para que a gente possa achar o Amaro. Urra! Bandidos na área. O drone está no ar. Acabei de ver um com submetralhadoras. E agora são 5. Eu tô vendo o alvo. Vamos avançar. Entendido. A caminho. É só mandar, chefe. Alvo abatido. É melhor não assustar o alvo. Mudem para supressores. Certo, a caminho. Quando quiser. Peguei um. Tudo certo, tudo certo. Entendido. Vou para a posição. Já posso atacar. Alvo abatido. Essa foi perto pra caralho.
Calma. Camine. Pinche cabrão! Puta madre! É o seguinte, imbecil. Me responde ou te meto uma bala nas tripas e te deixo pra morrer na merda. Lo entiendes? Relaxa, cabrão! O que você quer? Amaro, onde encontrou ele? É sério? É disso que se trata? Tranquilo. Ele tá na fazenda Atoyo. Vai em frente. Daí vai ver o que fazemos com quem fode com a gente. Gente como você. A gente tem que acabar logo com isso. O Amaro já é velho. Não vai durar sob tortura. Merda, se eles estão com ele nessa há um tempo, é grande chance de ele já estar morto. Talvez, talvez não. O Amaro é grande no movimento rebelde. O cartel vai manter ele vivo o máximo que puder para descobrir o que ele sabe. Não podemos arriscar nada. Tem muita coisa em jogo nisso aqui. Vamos lá. Veja um segundo alvo. Ei, tem um narco com submetralhadora. Lá, perto da caixa de comunicação. Vamos andando. O cartel não vai ficar esperando a gente rastrear e resgatar o Amaro. Entendido. A caminho. É só mandar, chefe. Eu vou atirar nesses imbecis. Tamo bem. Atividade inimiga. Atenção. Limpo. Vamos avisar para os rebeldes onde encontrar esses suprimentos. Eles podem nos retribuir depois. Vamos lá. Já posso ir. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Porra, atacando. Espera aí, tudo saldrá bem. Tudo limpo desse lado. Ou eu saio daqui com respostas ou com suas orelhas. A escolha é sua. Vou te contar o que sei, só não me machuque. Tem a localização de um helicóptero do cartel carregado. Vamos ver como colocá-lo nas mãos dos rebeldes.
Esperem um pouco, temos hostis na área. Avistei um... Marco aqui. Me diga onde. Ali, no celeiro. Peguei outro alvo. Peguei o terceiro alvo. Com eles são cinco. Tem um ombro. Alvo marcado. Fique de olho à sua volta. Chegando na fazenda Toyo. Lembre-se, muitos desses sicários são ex-militares. Identifiquem seus alvos. Se o Amaru for morto por uma bala perdida, a operação regicida vai acabar sem nem ter começado. Vamos. Entendido. Vou para a posição. Já posso atacar. Temos um vilão a menos. Acho que acharam um amigo deles. Parece que deixamos eles agitados. Olhem só, estojo de armas. Alguém ajude-me a sair daqui. Estou indo para a posição. Já posso atirar. Vou atirar. Perto do celeiro. Tudo limpo. Ah, isso pode ser útil. Todos los santos van a venir a ayudarme. Debes ser estos cabrones que me sirven más libre. Sé que alguien me escucha, cabrones. Sé que están ahí. Así que escuchen bien. La rebelión no perdona. Todavía no estamos a salvo. Pero Dios le pagará esto que ha hecho por mí. ¿Você o Amaru? O que sobró de él, né? Ven, vamos tirar você daqui. Seus amigos. Então, Bacatari fez um acordo com os malditos estrangeiros, pivete imbecil. Resolva isso com ele, senhor. Um estojo de armas.
Legal. Achei um fuzil de precisão aqui. Está ferido? O Santa Blanca não é o mais gentil dos anfitriões. Aqueles aúcas, os demônios me interrogaram. Vamos dizer que suas palavras amorosas me fizeram vomitar. Mas os métodos não eram... Não eram... Seus nomes eram Yuri e Polito? Sim, Yuri e Polito. Esses merdas torturaram Rick Sandoval enquanto o Swain o interrogava. Quero muito eles. Nós só vimos sicários comuns quando libertamos Amaro. Mas faz pelo menos 3 dias que não vejo Yuri e Polito, talvez 4. Não sei onde estão agora. Precisamos de informações. Vamos procurar em cada vila e acampamento até achar alguma coisa. Alguém deve saber de algo. Reúnam documentos, hackeiem computadores, interroguem tenentes hostis, falem com civis. O que for preciso. A gente vai virar cada pedra. Olá. Atenção, o dossiê da Bowman sobre Yuri e Polito está chegando. Tinha 4 pessoas na sala na noite que o agente do DEA, Rick Sandoval, foi assassinado. El Sueño, o chefe do cartel Santa Blanca. Rick. E os 2 últimos eram La Yuri e El Polito. Yuri e Polito se conheceram num hospital estadual pobre em Chiapas, onde Polito fazia residência e La Yuri trabalhava como enfermeira. Foi amor à primeira vista. Desde o primeiro momento em que se viram, se tornaram inseparáveis. Um amor nunca visto. Um dia, um buchão chamado La Plaga foi para a emergência. Todo baleado. Foi uma situação delicada, mas Yuri e Polito conseguiram salvar a vida dele. La Plaga ficou agradecido, encheu eles de presentes, convites para festas exclusivas, até um carro novo. E depois de um tempo, La Plaga contratou Yuri e Polito com uma equipe médica particular do cartel Santa Blanca, mas esse não era seu trabalho principal. Então Yuri e Polito conhecem o corpo humano. Sabem quanta dor uma pessoa consegue aguentar até morrer. Sabem como manter uma pessoa viva e acordada para sentir essa dor. E, principalmente, sabem como infligir essa dor. É o que fazem na província de Itaqua. Quando Santa Blanca captura alguém que se recusa a falar, La Yuri e El Polito o fazem falar. Eles quebram pessoas. Como eu disse, tinha 4 pessoas na sala na noite que Rick Sandoval foi assassinado. Sueño, Rick, Yuri e Polito. Mantiveram Rick vivo enquanto Sueño o torturava. Sem parar. Por 47 horas direto. Destruíram Rick Sandoval. E então, Sueño o executou. Essa é a análise sobre La Yuri e El Polito. São partes importantes da operação de segurança do Santa Blanca. Lembrem-se de conferir as instruções de Bowman sobre a cadeia de comando deles. O cara no comando da segurança é El Muro, a muralha. Guarda-costas pessoal e amigo de infância de El Sueño. El Muro tem um irmãozinho, La Plaga. Um bostinha nojento. Bem ativo nas mídias sociais. Líder sicário do cartel. A caçada começa agora. Se queremos Sueño, precisamos ir subindo na hierarquia. Os primeiros alvos são Yuri e Polito. Achamos a informação, rastreamos e apagamos eles.